Isabela tem 11 anos. Com poucos dias de vida, o teste do pezinho revelou que ela tinha fenilcetonúria, uma doença considerada rara, em que o paciente não consegue metabolizar um aminoácido presente nas proteínas. Para suprir a necessidade, os pacientes têm que tomar uma fórmula importada, uma espécie de proteína sintética. Uma latinha dessa, que não dá para uma semana, custa cerca de R$ 300. E tem algumas bem mais caras. Uma portaria do Ministério da Saúde garante o fornecimento aos pacientes. Mas, às vezes, é preciso entrar na justiça para conseguir a fórmula. De tempos em tempos, a gente acaba precisando ingressar na justiça porque falta, né, a medicação no sistema de saúde. Recentemente, nós passamos por isso também. Os pacientes têm que seguir uma dieta rígida. Os pais de Isabela compram alimentos para ela fora do Brasil. Leandra, que faz parte de uma associação de mães de crianças com doenças metabólicas, diz que muitos pacientes acabam passando fome. A alimentação, ela faz parte do tratamento para os erosionados do metabolismo. Então não é só a ingestão da fórmula, que é a proteína sintética que eles consomem. É também o alimento, porque não existe o alimento no Brasil. E eles precisam se alimentar. Se não for diagnosticada cedo e tratada de forma adequada, a doença pode causar lesão cerebral irreversível. Medo é ter as sequelas, que aí eu nunca mais vou poder, que aí eu não vou poder ir para a escola, eu não vou conseguir ver meus amigos, eu não vou mais poder estudar, vou ter que ficar em cadeira de rodas e eu não vou mais pensar, isso vai ser muito ruim. A Organização Mundial de Saúde considera raras as doenças que atingem até 65 pessoas a cada 100 mil. Hoje estão identificadas cerca de 8 mil doenças raras. No Brasil, elas afetam mais de 13 milhões de pessoas. E é para melhorar as condições de tratamento desses pacientes que está em debate no Congresso Nacional uma nova política nacional para as doenças raras. No Senado, uma subcomissão temporária estudou o assunto durante um ano. Reuniu em audiências públicas pacientes, famílias, representantes do governo e especialistas. E apresentou sugestões para aprimorar o projeto que veio da Câmara e que prevê a nova política para doenças raras. O texto final, já aprovado pelo Senado, prevê medidas para que os pacientes com alguma doença rara tenham acesso a serviços e tratamento adequados, desde o diagnóstico até a reabilitação em centros de referência. Também estabelece regras para tornar mais rápido o registro de novos medicamentos pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária. O prazo máximo para a conclusão dos processos deverá ser de 120 dias. E a incorporação do medicamento na rede do SUS deverá levar em conta a relevância clínica e não apenas o custo. O professor Natan Monsores, do Observatório de Doenças Raras da UNB, considera que a política é um avanço, mas é preciso que ela seja efetivamente colocada em prática. Toda política pública requer um framework, né? Requer um conjunto de ações integradas para que ela se transforme em prática. E, infelizmente, o Brasil não tem uma boa tradição, né, no que tange na efetivação de direitos, né, alguns direitos de complexidade voltados na saúde, principalmente.